Como é que é o barulho da moto pai? Faz Como é que é? Isso! Como é que o papai o barulho faz? Ah, tá, pai sabe. Faz. Guardar a moto, então. Tu não vai mais andar. Eu vou guardar a moto. Dá pra guardar a moto? Tu não vai mais andar? Como é que é o barulho da moto pai? Ai, que barulhão que faz, né? Faz aí, Faz aí, acelera. Faz aí com a mão. Isso aí, um barulhão.